O exemplo diz-nos que a Carla faz colchas com quadrados azuis e quadrados verdes. A razão entre quadrados azuis e quadrados verdes pode ser vista na figura abaixo. A tabela seguinte mostra o número de quadrados azuis e o número de quadrados verdes que a Carla precisa de fazer em duas colchas. Esta é a tabela que está a ser referida. A partir da razão, completa os valores em falta na tabela. Coloca o vídeo em pausa para ver se conseguem resolver o problema sozinhos. Em primeiro lugar, vamos olhar para a razão entre quadrados azuis e quadrados verdes. Por cada 3 quadrados azuis, vamos ter 1, 2, 3, 4, 5 quadrados verdes. A razão entre azuis e verdes é 3 a dividir por 5. Na colcha A, a Carla tem 21 quadrados azuis. Ela tem 21 quadrados azuis. Quantos quadrados verdes terá ela de fazer? Para ir de 3 para 21, temos de multiplicar por 7. Logo, também temos de multiplicar o 5 por 7. Multiplicamos o 5 por 7 e ficamos com 35. Desde que se multiplique ambos os números pelo mesmo número, multiplicar ou dividir pelo mesmo número, isso faz-nos ficar com uma razão equivalente. 21 a dividir por 35 é a mesma coisa que 3 a dividir por 5. Agora vamos à situação da colcha B. Dão-nos o número de quadrados verdes, que são 20. Como é que chegamos a 20? A partir de 5 temos de multiplicar por 4. Então, se vamos multiplicar o número de quadrados verdes por 4, temos de fazer a mesma coisa para o número de quadrados azuis. 3 vezes 4, 3 vezes 4 vai ser igual a 12. 12 quadrados azuis por cada 20 quadrados verdes. É a mesma coisa que 3 quadrados azuis por cada 5 quadrados verdes. Vamos fazer outro exemplo. Este exemplo diz-nos que a imagem seguinte descreve o número de porções de tinta azul e vermelha numa mistura. Qual é a razão entre tinta azul e tinta vermelha na mistura? Tentem resolver sozinhos. Vamos ver: temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez porções de tinta azul por cada uma, duas, três, quatro, cinco, seis, seis porções de tinta vermelha e este valor já é uma razão legítima por assim dizer a razão entre 10 porções de tinta azul e seis porções de tinta vermelha mas estes não são aparentemente os termos mais pequenos ou os termos mais simplificados porque na prática podemos dividir ambos os números por 2, se dividirmos 10 por 2, vamos ficar com 5. E se dividirmos 6 por 2, vamos ficar com 3. Uma forma de ver o problema é que, para cada 5 quadrados azuis, temos 3 quadrados vermelhos na imagem. Ou podemos dizer que, para cada 5 porções de tinta azul, temos 3 porções de tinta vermelha na mistura. Podemos ver isso aqui: 3 porções de tinta vermelha. E uma, duas, três, quatro, cinco e cinco porções de tinta azul. Também podemos ver isso através aqui. Vamos fazer mais um exemplo. E este exemplo diz-nos que a Luna e a Gini lançam feitiços. A razão entre feitiços lançados pela Luna e feitiços lançados pela Gini está representada na imagem abaixo. A partir da razão, qual é o número de feitiços que a Gini lança enquanto a Luna lança 20 feitiços? Tentem resolver sozinhos. Vamos começar por ver a razão aqui. Por cada 1, 2, 3, 4 feitiços que a Luna lança, a Gini lança 1, 2, 3, 4, 5 feitiços. A razão é 4 a dividir por 5. Mas se a Luna lançar 20 feitiços, se a Luna lançar 20 feitiços, bem, para ir de 4 para 20, temos de multiplicar por 5. E temos de fazer o mesmo com o número de feitiços que a Gini lança. Multiplicamos isto por 5, então é 25. 4 feitiços da Luna por cada 5 feitiços da Gini. É a mesma coisa do que 20 feitiços da Luna por cada 25 feitiços da Gini. Quantos feitiços lança a Gini enquanto a Luna lança 20 feitiços? A Ginny lança 25 feitiços e terminamos!